Fala, tá passando pra quem? Isso. Fala aí pra mim. Quem é esse poder? Nice. Pra vocês, três. Três. Stories, um baianinho de Mauá. Aí, começou. Você... Era baianinho de Mauá, versus Mike Teixeira de Freitas. Galera, vamos compartilhar o vídeo aí. Acredito que a transição acabou. Peço o feedback de vocês aí, galera. Beijos, princesas, tá? Vamos botar. O garçom tá onde, querida?
Eita, galera, que jogada do Bahia no estado. O Mike tá na defesa, tá jogando ali. Bolão tranca. Nossa, galera, não tô. Agora eu tô de microfone pra vocês me escutarem. Galera, não tô vendo aí dos comentários, já eu falo com vocês, tá? Eu não tô conseguindo aqui colocar a monetização, um monte de coisa que tá dando tudo errado. Mano. E aí, quem é que vocês estão torcendo? É o Baianinho ou é o Maico de Teixeira de Freitas? O Maico joga na defesa aí, bela jogada do Maico. O fotógrafo, tá vendo, Juliana? Estão perguntando pelo fotógrafo, o fotógrafo é casado. Lascou. Tá quietinho. Ó, não sorri não. Sorri aí pra tá sorrindo. Quem tá feliz é ele. Quem tá feliz? Galera, vou dar uma atençãozinha aqui pra vocês. Agora vai. Eu não tô conseguindo. Concentração. Colocar você de moderador, bicho. Nossa, que bola arriscada do Baianinho. Bora! Bora, bora, bora! Não, não vou jogar não, tô corrido. O branquinho já tá perdendo, chega tá. Tô! Eita, meu Deus! Galera, não, e a galera fica sabendo aí que hoje não tem empate não, viu? Hoje aqui, se um ganhar um ganhar outro, tá nele. Se bater 2-0, ganhou. Ele apagou meu pote. Ei, quem foi que pagou meu pote? Você. Tá sinuca, não foi? Tá sinuca, não foi? O povo tá cheio. O jogo continua. Agora que foi um, gente, é 7. Coloca Bebel no jogo. Bebel não tá bebendo, gente. Não, gente. Bebel não vai ganhar nada hoje, que ele não bebeu nada. Cadê o Bebel? Ah, tá. O Bebel, só funciona no uísque. Aí o Bebel não tá bebendo hoje, não. A torcida organizada do Bebel, meu filho. Tem. O pessoal tá perguntando. Cadê o Bebel? Olha aí. A tua? Galera, o jogo é o seguinte, o jogo é 50 mil, na melhor de duas séries, vamos jogar a primeira série de Paroímpa, depois uma série de bolinho, beleza? Aí, e se caso empate, vamos decidir aí na última série. Eita, pai, tá terminando mais um. Thiago Vieira. Um
Tentou ir mexendo ali no ar, no baianinho. Tentou arriscado, hein? Abriu ali o ar. É, galera. 2-0, mais que feliz de Freitas. 2-0, mais que feliz de Freitas. Aonde? Rafael perdeu também. Ah, ganhou o Baládio. Começou o outro. Foi 2-5. Direto de Goiânia, passando pra Baianinho de Mauá. Agora o Mauá vai fazer a mágica. A gente fez, gente boa. O cara aí, o ícone, né, da narração na sinuca, não tá presente no evento. Beleza? Desculpa, não tá dando muita atenção. É que eu tô tentando aqui fazer algumas configurações pra melhorar a live, né, galera? Colocar as informações e tudo, só que meu aplicativo. Sorria! Tá bom? Peço desculpas aí pra vocês, mas já dá pra acompanhar a transição. Beleza? Sorria, que é pra mim não me expor nessa live. Entendeu? Cara, na mesa, Baianinho de Mauá versus Mike Teixeira de Freitas. Dois maiores nomes aí da sinuca no Brasil. Se degradando, desafiando aí na mesa. Bela bola do Baianinho. Baianinho tá pelas bolas ímpares, né? O jogo é regra limpa, galera, com castigo. Beleza? O jogo é o seguinte: 50 mil de um jogador em sério, onde para o ímpar de boliche se empatar. Vamos decidir. Beleza? Vamos ver o desfecho aí desse clássico da sinuca. Segue o jogo. Galera, compartilha o... a live aí, quem puder, quem estiver gostando aí, dê seu feedback, deixa a mensagem aí, deixa o seu like. Eu não tô acompanhando os comentários, pessoal, mas já dou atenção máxima aí. Só perdendo dinheiro. Valendo. O dinheiro tá ali na mesa. Não sei se dá pra ver, galera. Tá lá na mesa lá do lado. Tá a Carol lá, o dinheiro. Tá bom, gato. Obrigado aí, Sinuquinha, Fulano, PB. Valeu, tamo junto. É ao vivo, Thiago. Não, ele quer ir mais você. Você não tava pagando de rico, agora tu não quer ir na aposta mais empresário? Vá você. Bota o carro no jogo. É a placa do prefeito, o boi dele premiado correu. Eita, é a rapariga do Alave, será que estão assistindo? Oh, tanto que é lindo. Oh, coisa linda da mãe.
Se perdeu uma mulher. Bora, Baianinho. Bora, bora, bora. Ó, agora é o Maicon de Teixeira. Essa é a decisiva pra ver quem vai ganhar o terceiro. Ai. Eita, papai. Tá demais. Betuel. Betuel, né? É verdade. Galera, desculpa, não tá dando atenção aí no chat, só... galera. Mas é, infelizmente, tá. Eu tô tendo... Até uma rapariga do Betuel aqui que só fica com isso e tirar uma foto comigo. Deixei tudo organizado. Lascou, placar, velho. Informações. Não seja não. Assim, e na hora eu paguei a taxa do aplicativo. O aplicativo bugou na hora, pessoal. Ai, meu Deus do céu, presta atenção no jogo da sinuca, meu pai do céu. Pai, foi só pra defesa com a pela bola. Ai, ah, larga a vida dele, Carol. Carol. Ai. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Ai, papai. Tá dois pro Maicon de Teixeira. 2-0. Ai, meu pai. Nossa, tá fora da defesa. Agora é o Mike. Ele que é o Mike, levou o terceiro! É o bruxo da segunda. É sempre um clássico, vai o jogo de Malar versus Mike. Vendo aqui a transmissão, galera, não tá como eu queria. Paguei o aplicativo, fiz tudo certinho, deixei pra defender da live. Ei, a Dayana, cala a boca! Nem a capa, não tô conseguindo colocar. Tu quer que eu conte de tudo aqui na... Agora eu nunca vi um cara mais comportado que o Bebel, mas o Bebel é... Ah, o Bebel hoje não bebeu, eu gosto é assim, é, pra trabalhar pra mim é bom assim. Bebel hoje tá de parabéns. Ah, não. Essa hora do Geni, salva de palma pro Bebel. Ah, eu sabia, o Bebel é um novo homem. Ei, se o Bebel te receber, pessoal, ele tá brincando. Gente, para de pedir, bora concentrar no jogo. Tu é doido? Galera, que jogo, hein? Agradeço a cada um de vocês aí que tá na transmissão. A galera que puder deixar o like. É valendo quanto? Valendo 50 mil, Caio. Às vezes o comentário abre aqui, ó. Valendo 50 mil reais o jogo, galera. O jogo é duas séries. Uma série de Paroim, que bate 7. Uma série de Bolinho, que bate 10. Caso um empate, a gente vai se empatar. Jogar a moeda pra cima pra saber se for no Paroim ou no Bolinho. Beleza? Carlos Henrique. Carlos, ela é a dona da mansão aqui. Beleza? Ela tá fazendo transmissão também. Aí a gente não pode falar nada, beleza? E o jogo continua. Aí fica. Tá não, ela já agora se comportou, gente. Rapaz, errar pro cara, os caras que.
Galera, eu tô fazendo o possível pra trazer uma boa transição pra vocês. Infelizmente eu tive imprevistos e não teve como eu manusear o aplicativo como deveria. Paguei a mensalidade do aplicativo, fiz tudo certinho e na hora de soltar aqui a transição, a câmera foi lá e guardou comigo. Nem ativar a monetização pra vocês terem ideia, eu não tô conseguindo. Mas espero ter trazido uma boa transição pra vocês. Quem estiver aí gostando, fica na live. E quem não estiver gostando também é só sair, beleza? Estamos aqui fazendo a transmissão ali. Diego Barcelona. Magrão da Praia, quem tá falando ali é a dona da mansão, né? E aí, Vitória, perguntaram, cadê o de Brasília? Não pode reclamar. Ah, tu cedinha do de Brasília, é? Tá certo, começou foi cedo, aí. Aqui é uma mansão, galera, aí, mais não mundo. Tá nem jogando, o pessoal tá lembrando, boa. Anotem. Vai, Anil, galera, tá só com o pela zona 15, né? Lembrando que o jogo é castigado, vamos ver a ação do Bruce Tassino aqui. Menina, que a gente descobre coisa. Vai ficar rosa na hora do jogo. Eita! Ei, Rosinha! Tá bom. Doida pra ver a atacada do de Brasília. Quem é? Pesquisa! É de Brasília! Eu tô preocupada, eu acho que eu vou excluir ela de Brasília, eu vou te ajudar. Tá difícil. Olha, doida pra ver a atacada de Brasília. Idelene. Olha, nós vamos investigar, Idelene. Olha aí, vem mostrando o branco lá. Olha, o Aladina tá com a vida lascada. Eita, que agora tá perto, ó. Mais um. Ó, oh, de Brasília é o poder. Meu Deus do céu, eu vou excluir essa mulher. Ele não é doido.
Bora, bora. Tá empurrado na mão. Bora ver o que, que vai ser, meu pai do céu. Eita, papai, o homem, o bicho. Chama! Aê! Agora é a última. A defesa do Bayern aí, tá? E aí, Alad, tu não vai de ninguém? Tô indo pro Bayern. Ali eu tenho. Hã? Eita, papai. Abriu ali o Recife. Vai. Vai, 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 vai. É. Volte, pensa novamente. Eu pensei que pai agora. Fala, minha galera, quero agradecer primeiramente a Deus, depois a todos vocês aí que acompanham o Mike Teixeira, tá sempre aí dando um apoio, e agradecer a Carol por ter feito esse convite, meu empresário Felipe, e tamo junto. Perdi a primeira série Baianinho, mas é isso aí, vai ter mais jogos, valeu? Aí, tamo junto. Já é vai vir um bolinho aí, que é a especialidade da casa, viu? Mas o velhinho tá on. O velhinho tá on, quando ele pega a mesinha boa, ele não deixa a bola escapar. Mas, ó, Baianinho tá aí desde semana passada. Tava jogando nos botecos aqui. Não confere. Sei não. É isso aí, Mike. Valeu.